Oi, gente, como vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus. Começando mais um videozinho aqui, gente. Já dei uma organizada aqui no armário, pessoal, e na geladeira, que hoje eu vou estar fazendo aqui as comprinhas do mês. Gente, eu tô aqui derretendo de suor, pessoal. Pensa no calor que tá aqui hoje. O calor voltou com tudo por aqui. Tava chovendo bastante, né? Mas já tem uns 4 dias, gente, que tá fazendo bastante calor aqui. Pensa, tô derretendo. E aí, gente, já deu uma organizada aqui no armário, na geladeira. Aí vou estar fazendo as compras hoje. Que inclusive já tive no mercado hoje para poder comprar uma carne para o almoço. Aí meus planos não era fazer as compras hoje, era só semana que vem, na terça ou na quarta, né? Como eu tenho costume sempre de comprar nesses dias. Mas aí como eu fui lá para comprar carne, vi que tinha bastante oferta, aí eu já aproveitei, já comprei algumas coisinhas lá. E aí eu falei pro meu marido pra gente fazer a compra completa hoje. Já aproveitei e peguei umas coisinhas lá que eu vou estar mostrando aqui pra vocês agora. E aí, gente, eu vou estar tomando um banho pra poder a gente estar indo no mercado fazer as compras. E aqui o armário ficou assim, gente. Não arrumei direitinho, só tirei mais os trem mesmo pra poder estar limpando, né? Que eu gosto sempre de limpar antes de fazer as compras. Porque eu vou precisar tirar isso aqui tudinho, né? Quando as compras chegar, pra poder estar organizando melhor. Aí deu uma organizada aqui. Tirei essa tapioca que tá vencida. Venceu no mês 10 de 2023. Aí eu vou estar jogando fora. E vou mostrar aqui a geladeira pra vocês também, que eu já limpei, organizei. Só não limpei o congelador, porque o congelador tá limpinho. Tem que organizar ele também depois. Aí aqui, gente, hoje eu comprei lá no mercado esse suco aqui, que eu sou apaixonada nesse suco. Ele é integral, né? Sem açúcar. Eu não compro suco artificial, não sei se vocês já repararam, mas eu não compro suco artificial aqui em casa, nem refrigerante. Eu gosto sempre de estar comprando esse suco aqui e faço suco da fruta também. Aí eu peguei ele, né? Tava R$ 10 na oferta. Peguei a uva também que tava na oferta de R$ 8,99. E peguei também bastante maçã. Ela hoje tava num precinho bem bom, gente, de R$ 6,99. Aqui em casa a gente ama maçã. Principalmente à noite, quando dá vontade de comer um docinho. A gente come maçã, come a uva. Umas frutinhas para poder passar vontade de comer doce. Aí aqui meu marido comprou essa melancia ontem e a gente já comeu a metade dela. Porque esse calorão a gente gosta bastante de chupar melancia. Aí a gente já chupou a metade dela, ainda tem a metade aqui, gente. Eu amo melancia também nesse calorão, tá? E é isso, gente, que eu comprei hoje foi isso. Ah, comprei tomate também. Comprei três, aí fiz um no almoço. Comprei carne também, que a carne tá no preço bom. A 100 hoje tá de R$ 17,99, gente, eu acho. Deixa eu confirmar aqui. Aí eu peguei mais de 1 quilo, um pouquinho. Aí agora a gente vai comprar outro tipo de carne. R$ 17,99, gente. Eu peguei R$ 18,57, passou de 1 quilo, um pouquinho. Isso aqui é moída. Aí peguei bife também para o almoço, né? Que eu já fiz no almoço. Essa aqui é coxão mole. Peguei R$ 21,60 de coxão mole. Aí o congelador tá assim, gente, tá essa baguncinha. Tem uma sacolinha com essas coisas aqui, né? Que eu preciso comprar aquele saquinho transparente, que eu gosto de colocar no saquinho organizar. Aí eu vou estar comprando também. Não vai ser hoje, né? Vou comprar depois na casa da embalagem. E aí eu vou estar organizando aqui melhor o congelador. Pronto, pessoal. Já tô aqui de banho tomado. Já vesti aqui uma blusa de alcinha bem fresquinha, né? Porque esse calorão ninguém merece vestir blusa quente. Aí eu vesti ela, que ela é de alcinha, né? Eu gosto bastante de vestir essas blusinhas assim, gente. Todo mundo fala que essas blusinhas de alcinha é minha cara. Eu gosto bastante, sabe? E aí eu vesti ela, calcei o chinelinho também bem levezinho. E tô aqui, gente, olhando esses fios de cabelo, pessoal. Olha o tanto de fio branco que eu tô. Meu Deus. Eu tô até com a tinta aí já, a gente poder pintar. E todo dia eu enrolo e não pinto esse cabelo. Mas esse final de semana eu quero estar pintando ele. E é isso, gente. Agora eu tô aqui esperando o marido chegar do serviço pra gente poder ir. Ele ainda não chegou, eu tô aqui esperando ele. Já quero pedir você, que ainda não foi inscrito no canal, pra se inscrever, deixe seu like também se você gosta desse tipo de vídeo. E ativa o sininho, tá? Pra você não perder as notificações. Vai levar quanto desse? Um ou dois? É. Só um, ainda tem um quarto cheirado, né? Tem. Está R$ 30,99. O Jorge nós compra todo mês é R$ 33,99. Vou pegar desse aqui mesmo, tá na oferta, viu? R$ 6,99. Pegar dois. Açúcar tá R$ 6,29. Levar só um, né? Vou pegar uma tapioca, R$ 5,49.
Pessoal, olha só o preço que já tá o azeite. R$ 51,49 desse galo, gente, é o que eu gosto. Eu comprei dele uns 2 meses atrás de 44. Já aumentou mais o preço, gente, misericórdia. Aí tem do pequeno, tá R$ 32,59. Eu acho que eu vou levar desse aqui esse mês, é o Borges. Ele tá R$ 40,59. Não dá pra levar galo esse mês, não, tá muito caro. Meu Deus, vou levar um desse mesmo. Vou pegar aqui um vinagre também. Vou pegar desse aqui que é mais baratinho. Eu uso mais só pra lavar verdura mesmo. Esse tá R$ 2,29. Vou pegar aqui um molho shoyu, gente. Ele tá R$ 4,39. Eu vejo sempre pessoal fazendo receitinha. Vou levar para poder experimentar. Nunca comprei, gente. Nunca usei lá em casa. Vou levar um. Vou pegar aqui também duas sardinhas dessa aqui. Ela tá R$ 4,99. Ou melhor, vou pegar... Não, só duas mesmo, gente. Vou pegar aqui uns molhos também. Tá 99 centavos na oferta. Vou pegar aqui... Só três, que lá em casa a gente não usa muito esses molhos, não. Vou pegar aqui também um café doce. Esse tá R$ 6,59. Vou pegar um pequenininho, que lá em casa ainda tem um pouco. Lá em casa mais é só eu mesmo que tomo café. Vou pegar também um filtro, que o meu acabou. Eu gosto desse aqui rancheiro, ele é muito bom. Achei ele bem resistente. Leite tem alguns aqui na oferta também. Tem essa marca Semil de R$ 3,99. Tem um aqui também na oferta, um outro. Tem esse aqui, esse é desnatado, R$ 1,99. Só esses dois mesmo na oferta hoje. Vou levar desse aqui, gente, o Italac. Ele tá R$ 4,59. Aí eu vou estar levando dois dele. Tem esse mel aqui, gente, da Rancher também, R$ 21,29. Esse aqui tá sem preço. Vou ver ele, se eu consigo ver o preço dele, gente. Já cheguei em casa, pessoal. Aí já coloquei aqui as coisas aqui. Organizei aqui mais ou menos pra estar compartilhando com vocês aqui minhas comprinhas. Vamos começar por aqui, gente. É que eu peguei um açúcar. Mostrei mais ou menos o preço pra vocês lá. Não consegui mostrar de tudo, gente, porque toda vez não consigo mostrar tudo, né? Por conta que dá muito movimento. Aí algumas coisas meu marido pegou, eu não consegui filmar. Aí outras eu peguei e gravei, outras não. Mas agora eu vou estar compartilhando com vocês aqui as coisinhas que eu comprei. Aí eu peguei aqui um açúcar de 5 kg. Peguei esse pão integral. O pão que eu gosto, gente, não tinha dele hoje. Eu fui peguei desse aqui. Bora ver se ele é bom, né? Esse aqui é da marca Fofura. Não conheço. Nunca comi dele, não.
Aí peguei aqui dois feijão. Não tinha do que eu gosto também, que é o caldo, que eu tenho costume de estar comprando. Não tem dele, não tinha dele. Aí peguei aqui também dois sachês de milho, que tava na oferta. Peguei uma tapioca. Peguei só um, porque da última vez eu peguei duas. Aí uma acabou vencendo, né, que eu mostrei pra vocês. Aí peguei aqui três creme de leite e um leite condensado, marajoara, e o creme de leite é marajoara também. Peguei aqui três molho de tomate. Aí peguei esse iogurte aqui integral. Peguei desse pequeno, que aí eu vou estar fazendo caseiro, né, aqui em casa. Aí peguei aqui esse mel rancheiro. Peguei dois cuscuz. Peguei também duas sardinhas, essa marca de 88. Um café, esse molho shoyu. Dois leites Italac. Olha, eu peguei dois. Peguei esse azeite aqui Borges. Esse mês eu não consegui pegar o galo não, gente, porque tava muito caro. Meu Deus, eu peguei esse aqui que tava mais em conta um pouco. Peguei aqui um vinagre de álcool. Um filtro. Peguei desse arroz brejeiro esse mês. Geralmente eu pego o Tio Jorge, mas esse aqui é muito gostoso também. E ele tá um pouco mais barato. O Tio Jorge tava R$33,99, se eu não me engano. E esse aqui tava R$30,99. Então eu peguei esse. Peguei aqui dois macarrão, um espaguete, um parafuso. Aí aqui de legumes e frutas eu peguei tomate, abóbora cabotiá, que por sinal a abóbora tá muito cara. Essa metade aqui deu R$6,64. Aí aqui tem batata inglesa, tem cenoura, quiabo. Aqui é pepino, alho, beterraba. Peguei também couve, batata doce. Batata doce estava na oferta, gente, de R$2,99, se não me engano. Aqui é cebola branca. Aqui, cebola branca não, né? Amarela. É, peguei inhame, jiló. Peguei jiló para poder fazer omelete. Pessoal, eu amo omelete. Acho uma delícia. Aí de fruta eu peguei laranja. Aqui é manga. Melão. Deixa eu passar pro lado de lá para poder mostrar melhor para vocês. Melão, né? Aqui é banana. Banana da terra, que eu peguei para poder fritar. E aqui é banana prata. E é isso, gente. Agora eu vou retirar aqui para poder colocar as carnes. E de carne, pessoal, pegamos aqui carne de porco. Pegamos uma quantidade até razoável de carne de porco. Meu marido ama carne de porco, gente. Pensa. Aí eu peguei aqui também essa carne aqui, a costela bovina. Aqui tem um frango inteiro. Aqui é toucinho. E aqui é presunto e mussarela. Aí já tem mais um pouquinho de carne que eu comprei cedo, né? E carne também a gente tá sempre repondo. E frutas também, legumes, a gente gosta de sempre repondo. Aí pegamos também uma cartela de ovo. O ovo tava R$13,99, achei o precinho bem bom dele. Esse aqui vem com 20 unidades. Aí os produtos de limpeza já coloquei aqui também. Higiene. Aí aqui tem um cotonete. Essa esponja aqui, ó. Tem 4. Aqui eu peguei só 3 sabonetes, porque aqui em casa ainda tem. Peguei só 3 detergentes também, porque aqui em casa também ainda tem. Aí eu peguei hoje essa essência aqui, gente, dessa marca. Aroma Azil Bambu. Um cheirinho maravilhoso, pessoal. Tô gostando de comprar essência agora, que eu acho o cheirinho mais... Eu acho melhor, né? O cheirinho, e dura mais tempo na casa. Aí peguei esse multiuso aqui azulinho. Esse desodorante... Gente, agora que eu tô lembrando, eu esqueci de pegar o amaciante. Vou ter que comprar depois. Esqueci. Aí peguei aqui essa flanelinha. 3 sabão em pó Tixon, que tava na oferta de R$9,99. Peguei Que Boa. Peguei essa marca Que Boa mesmo. Geralmente eu pego da Zup, né? Eu peguei dessa aqui, porque essa aqui serve pra poder higienizar frutas e legumes também, né? Não sei se da outra marca também serve, mas nessa aqui tá escrito que serve, então... Peguei esse desinfetante esse mês, Proeza. Eu não gosto muito desse, gente, porque ele é ruim pra pegar um litro bem grandão, ele é de 2 litros. Aí como eu já tenho um vidro aqui, aí eu só vou passando pro vidro, né, que fica melhor pra mim poder usar. Voltando aqui no dia seguinte, gente, pra poder finalizar esse vídeo com vocês. Não finalizei ontem, pessoal, cheguei aqui ontem já à noite, sabe? Aí eu comecei a guardar os trem aqui, nem terminei também, com o passarinho lá atrás, gente. Ignore a baguncinha aí atrás, tá, gente?
E aí eu comecei a guardar os treinos, não terminei. Só guardei os frios mesmo e algumas coisinhas que estavam aqui em cima da mesa, eu guardei também, mas hoje que eu vou estar terminando aqui, organizando tudo nos seus lugares, quero lavar as frutas, os legumes, guardar no saquinho, quero comprar o saquinho, né? Vou ver se eu vou ali comprar o saquinho, pra ficar mais organizadinho, mais bonitinho. E é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais esse videozinho por aqui. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, deixe seu comentário também, se inscreva no canal se você não for inscrito. E o valor total das compras, gente, foi 583 e alguns centavinhos. A compra de cedo ficou 73, né, e pouquinho. E o restante eu comprei à noite e deu mais 523. Eu achei que o valor ficou bom, eu achei que comprei bastante coisa por esse valor. Gratidão a Deus, né, por mais essa bênção. E gratidão a todos vocês que estão sempre aqui comigo. Deus abençoe, multiplique, Deus nunca deixe faltar o alimento na nossa mesa. Tchau, gente, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.